Carvalho e Mariano, do nosso jeito, né, meu irmão? Simbora sim, vai. Canta aí, vai. A gente conversa sem usar palavras. Só por onde? Só pelo olhar. E quando você prende meu cabelo em sua mão. Aí eu fico arrepiado. Arrepiei também. Ai! A gente se gosta como namorados e faz loucura como amante. Pergunta onde estou e com quem eu saí, mas nosso compromisso é edificante. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar, um romance desapegado. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar, um romance desapegado. Oh, romance desapegado. A gente conversa sem usar palavras, só pelo olhar. E quando você prende meu cabelo em suas mãos, é roupa onde? É roupa no chão. A gente se gosta como namorados e faz loucura como amante. Pergunta onde estou e com quem eu saí, mas nosso compromisso é edificante. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar, um romance desapegado. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar, um romance desapegado. Oh, romance desapegado. Carvalho e Mariano do nosso jeito. A centro, adentro, arento, na... esqueci o verso. Vai, manda. Fala galera, se você gostou desse vídeo, dê seu like, seu comentário, né meu irmão? É isso aí, se inscreva no nosso canal e vem com nós, Carvalho e Mariano. Ativa o sininho aí, que tá vindo muita coisa boa pra vocês. Valeu. Valeu.